Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, certo? É a primeira vez que eu venho gravar aqui. Pelo que eu estou sabendo da história aqui, certo? Havia um casal muito antigo que já viveu aqui no local e acabou falecendo, certo? E que esse local aqui é assombrado, ok? Eu vou estar entrando aí e vendo se eu consigo algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. A câmera aqui. E é isso. O local tá logo aqui embaixo, tá, pessoal? A casa é grande. É uma casa antiga. Bem grande, certo? Impressionante, ó. Cara, eu acredito que a câmera aqui não esteja pegando ainda, tá? Tem aqui, acho que é tipo uma garaginha do lado. Eu tô me aproximando aqui, certo? Olha isso, pra vocês verem. Cara, é muito bacana. É enorme, estilo antigo, certo? Vou estar mostrando só aqui um pouco aqui ao lado. Opa! Olha isso, pra vocês verem, tá? Eu acho que aqui deve ser tipo algum quartinho ou algo do tipo, bem isolado aqui da casa, tá? Vou deixar aqui um pouco a lanterna de testa para que ela ajude aqui a clarear e que vocês entendam, certo? Na hora que eu entrar ali eu abro um pouco mais a lanterna de testa. Buraco aqui, perigoso pisar. Cara, impressionante. Deixa eu vir aqui um pouco ao lado, certo? Olha isso, pessoal, o design é um local antigo. Cara, impressionante. Ainda rústico, ó. Vermelho. Com certeza havia um botão aqui, foi arrancado. Sabe lá de que... Opa, opa, opa. Tem muitos vidros aqui no chão, certo? Alguns lugares estourados, ó. Tá? Aqui é um local onde, aqui é um local onde ninguém vem, certo? Há muito tempo. Tá, escuta, escuta. Escuta. Eu peço licença aqui do local. Cara, e olha isso, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. Tem muitos vidros estourados aqui. Cara, nem imagino o que eu posso estar encontrando aqui, certo? Cara, dá pra escutar tipo passos aqui dentro, pessoal. Vocês não têm noção. Bom, vou estar entrando aqui no local. Eu peço licença aqui do lugar, certo? Olha isso. Impressionante. Opa, eu acho que eu vi algo ali. Cara, dá pra escutar tipo passos aqui no lugar, pessoal. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, você é louco! Eu vi alguma coisa passar aqui, pessoal. Eu vi alguma coisa passar aqui, ó. E olha as paredes do lugar, como é que tá? Tá?
opa, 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 olha isso, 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 pessoal, olha isso, olha isso, olha isso. Oh, cara, impressionante, impressionante, pessoal. Oh, tô abrindo aqui novamente, tá? Olha isso, impressionante. Opa, cara, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Bem na hora que eu fui abrir. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Cara, isso aqui mexeu. Isso aqui mexeu, cara. Foi impressionante, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara, dá uma olhada. Dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Tem muito pó voando aqui. Pessoal, isso aqui é o máximo que eu consigo dar um zoom nessa câmera. Cara, é impressionante, é muito profundo, nunca vi assim. Cara, você é louco, uns 30 metros aí de profundidade, certo? Opa, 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 opa. Eu vou estar retornando aqui. Cara, porque foi pancada aqui, você é louco. Opa, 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 opa. Mais um Memória Sobrenatural. Colorado, Colorado.
do teu olhar. Em um crime eterno, eterno agora está. Luzes se apagam, montado em solidão. A mais leve brisa, dentro do coração. Após o pôr do sol, o brilho do luar, lágrimas escorrem nesta solidão. Caráter negro, palpito em escuridão. Entre um cigarro e outro, lágrimas secam em meu rosto agora.